Olá pessoal, tudo bem? Vamos ver como funciona o pincel de formatação. Lembrando de curtir o nosso vídeo e seguir o nosso canal para mais dicas. Vamos lá. Quando você usa? Vamos supor que você fez um convite de aniversário. Aí aqui no título você foi colocou uma letra bonita, né? Uma fonte, uma cor bonita e um tamanho. E você quer colocar essa mesma formatação para todo o convite. Você pode fazer isso de uma vez só, tá? Usando o pincel. Como funciona? Você vai clicar antes na palavra, depois você clica e arrasta para a direita, selecionando a palavra com a formatação que você quer colocar. Ok? Aí você vem aqui no pincel, clica no pincel de formatação, e você vai clicar arrastando todo o texto que você quer que pegue aquela formatação. Então, ó, cliquei, fiquei segurando, não soltei, estou selecionando tudo o que eu quero, agora eu solto. Pronto. Pegou a formatação desejada. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deem um curtir. Obrigada.